Clara DJ. Agora só pra quem é de Calçuene, vamos receber a atleta Weslane Tornado. Senhoras e senhores,
Vamos para essa grande revanche dessa noite. Lembrando que a Maria de Macapá ganhou lá no Tártaro Golzinho. Essa é agora, ou é para empatar ou para levar a melhor de 3. Então, senhoras e senhores, nome: Maria Clara de Andrade dos Santos. Ela tem 18 anos, 1,68 m, pesou 61 quilos. Tem uma luta, uma vitória. É de Macapá, Amapá, Brasil. É da Academia Power Fight Black Tie. Quero apresentar para vocês Mulher Maravilha! E no corner vermelho, nome: Weslane dos Santos da Silva. Ela tem 18 anos, 1,64 m, pesou 61 quilos também. Ela tem uma luta, uma derrota. É de Calço N, Amapá, Brasil. Da Academia MT Combat, Tornado. Nossa Cage Girl. Som, DJ. Acorda, DJ. Vai. Elaine Rezende o nome dela. Elaine Rezende. Ei. Atenção, DJ. Tempo.
Cadê a torcida do Calçoene? Saudade. Saudade do grito de vocês. Saudade, saudade, saudade. Alô, meu amigo Carlisson Leão. Tá na live, tá acompanhando. Galera, olha, compartilha aí, pode compartilhar. Solta o som, DJ, solta o som, libera. Libera aqui o Marcelo Boy. O rei do MMA tá na área. Ela vem mamando sem parar. Peguei ela atrás do caminhão. Ela vem me dando sentadinho. Segundos fora, segundos fora. Segundos fora. Segundos fora. Segundos fora. Tem alguém de Calçoene aí? Vamos pro segundo round. Round é um oferecimento da Prefeitura Municipal de Calçoene. Quem gosta de mulher bonita aí? Pode mexer, pode ficar à vontade. DJ, solta o som que a menina estiver lá, DJ. Tá olhando o quê? Estamos na live, direto do município de Calçoene. Atenção, tempo! Cadê a torcida do Calçoene? Faz barulho, faz barulho, faz barulho! Jogou a toalha, legal. Solta o som, DJ! Não quero ver ninguém triste aí, não! Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial.
Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial. Vencedora a 2 minutos e 50 segundos do segundo round. Atleta do município de Macapá, Maria. Vou estabelecer. Vamos já falar com a fera. Maria, mais uma vitória em cima da mesma adversária. Agora é buscar novos caminhos, buscar novas alegrias em cima do octagon. E o que é que esse povo pode esperar da Maria aqui para frente? Boa noite do Norte Extreme Cage Fight do município de Calçoene. Boa noite a todos. Queria agradecer meus professores, minha família, minha mãe, meu namorado ali, que sempre me apoiaram. E agora é só treino, mais vitória pela frente. Tem alguém especial que você queira agradecer dentro da sua própria academia, dentro do seu time? Todos da minha academia, dos menores a maiores. Todos treinam comigo, me dão força para seguir em frente. E eu quero agradecer a torcida também. Obrigado, senhoras e senhores. Maria, vencedora da segunda luta, da luta feminina da noite.